ó, a gente teve um intervalo aí, conforme vocês podem perceber aí durante o último vídeo, né, que a gente postou, foi devido à mudança, né, que agora a gente tá com a oficina nova, pra ver, galera, tudo novinho, ó, agora tudo equipado aí, já com as ferramentas aí de última geração, pra gente aí, assim, a gente fazer um serviço melhor, né, pra vocês aí, né, serviço bem bacana aí, com todas as tecnologias, né. Enfim, galera, seguinte, ó, retornando aqui nos vídeos do nosso trabalho, a gente tá recebendo hoje aqui esse Ford Ka, ano 2018. O problema desse carro aqui é o seguinte, galera, ele tá fazendo um barulho muito alto aqui na parte aqui de cima, né, no comando aqui de válvula. E a gente vai verificar se esse barulho é por causa de falta de lubrificação, se a bomba tá tendo uma boa pressão, enfim, galera. Eu vou dar uma ligadinha aqui no carro aqui, pedir aqui pro nosso amigo Alan aqui, né, dar uma ligadinha no carro, pra vocês verem o barulho que tá fazendo esse motor aqui, ó. Aí, galera, tá vendo, ó? Olha o barulho. Tá um barulho aqui horrível. Um barulho feio, tá vendo, galera? Trabalhando seco aqui a parte de cima. Agora, galera, é o seguinte. A gente vai dar continuidade aqui no trabalho aqui. Vamos entrar com o relógio manômetro de pressão para ver a pressão que tá tendo essa bomba, né? Se tiver com a pressão boa, aí a gente vai procurar saber por que esse barulho tá e por que não tá tendo lubrificação aqui na parte de cima, devido a esse barulho. Tá ok, galera? Então, galera, ó, a gente já instalou aqui, ó, o relógio aqui na manômetro de pressão, né? Para conferir aqui a pressão do óleo. Agora eu vou pedir pro nosso amigo Alan aqui ligar o motor pra gente ver a pressão, né? Como é que tá a pressão aqui de óleo. Aí, galera, ó. A pressão tá baixa, tá vendo, ó? A pressão tá baixa desse motor. Então talvez possa ser a bomba, né, que tá com problema. Então a gente vai iniciar a desmontagem aqui, galera. Aí eu vou mostrar pra vocês aí o problema desse veículo aqui, tá ok? Aí, galera, é o seguinte, ó. Já removemos aqui o cárter, né? A parte aqui inferior aqui do motor, né? Como vocês podem observar aí, já tá fora. Vou te mostrar, galera, o problema aqui, ó. Olha a correia. Tá vendo a correia desfiada? Ó. A correia tá toda desfiada. Quanto essa, quanto aquela outra também, galera, ó. O que acontece? Esse proprietário desse veículo aqui, ele parou num lugar para substituir o óleo. Já passou da quilometragem, né? Já rodou 1000 km a mais. Esse carro aqui tem que utilizar o óleo original, né? Que é o da Motocraft, que é o original da Ford. Aí ele parou num posto de combustível para substituir o óleo e colocou um óleo que não era específico para esse carro. Aí veio danificar a correia. Danificando a correia, olha aqui, galera, ó. Tá vendo aqui, ó, no pescador? As malhas da correia tampou aqui o pescador. Por isso que o carro no motor, né, não conseguia puxar o óleo para jogar para cima lá do comando. Agora a gente vai iniciar aqui a desmontagem aqui, né? Substituir essas correias aqui, fazer uma limpeza aqui no pescador e vamos montar aqui para ver como é que fica. Aí vou mostrar para vocês passo a passo aí, tá ok, galera? I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder. Olha, galera, olha o tanto de sujeira tinha lá no pescador do cárter, ó, da correia. Tá vendo, galera? Olha só, as limalhas da correia, ó. Tudo isso aqui porque não colocou um óleo específico e também passou, né, da quilometragem da substituição do óleo. Só vou mostrar pra vocês aí, galera, a causa, por que não tava mandando o óleo lá pro cabeçote, né? Por isso que tá trabalhando seco, beleza?
Já removemos as correias, né? Primeiro removemos a tampa, né, lateral aqui do motor. Já temos acesso aqui às correias, já removemos elas. Aqui, galera, ó, a correia antiga. Tá vendo, ó? Ó como é que ela tá desfiando. Aí, galera, ó. Aquelas limalhas, tá vendo, ó? Então ela começa a trabalhar e ela começa a soltar limalhas e acaba entupindo, né, o pescador. Aqui tá outra aqui, galera. A maior também, ó. Ó os fiapinhos dela soltando, tá vendo, ó? Então aqui vai ter que ser substituída. Tá ok, galera? Vamos dar continuidade. Galera, é o seguinte, vamos falar a respeito aqui desse carinha aqui, né? Esse Ford Ka aqui 1.0, né? Conforme vocês acompanharam aí, galera, o serviço realizado desse carro era o quê? Trocar aqui a correia, né? Correia dentada aqui, correia aqui de sincronismo, enfim. Galera, é o seguinte, a gente fez o que? A gente trocou a correia, né? A gente deixou o carro no ponto, todo sincronizado, e a gente ligou esse carro. E o que acontece? Esse carro aqui, ele começou a dar uma rateada. A gente fez o que? Olhamos, verificamos as velas, galera, ó. Verificamos aqui as velas, aqui são as velhas, aqui, ó. Aqui, ó, as velas velhas, tá vendo, ó? Tá bem gasta, tá vendo, galera? Agora deixa eu pegar uma nova aqui, ó. Ó, a vela tá novinha. Mas, enfim, galera, é o seguinte. Só que o problema não era esse. O problema aqui não era esse. Esse carro aqui, galera, a gente trocou as velas, começou a ratear. E o que a gente fez? Vamos fazer um teste de vazão, né? Introduzimos aqui, né, o duto. Ligamos aqui com o relógio, com o ar comprimido. Colocamos aqui ar comprimido aqui no cilindro. E o que acontece? Ele começou a ter vazão por cárter. Por quê? O que acontece? Aqui é os anéis de segmento. Isso aqui, o que aconteceu, os anéis de segmento ser prejudicado é devido à falta de lubrificação. Ele perdeu sua elasticidade, entendeu, galera? Então, o que acontece? Agora, isso aqui a gente já informou já para o cliente. A gente vai iniciar aqui a desmontagem. E vocês vão acompanhar aí passo a passo aí sobre a substituição aqui dos anéis de segmentos. E depois a gente vai verificar também aqui pistões, bronzinas, de Nacal, bronzina de biela. Ver se também se foi prejudicada. Tá ok, galera? Galera, então, conforme vocês podem acompanhar, ó, já está aqui no primeiro cilindro, né? Introduzimos aqui a ferramenta. Agora vamos introduzir agora o ar comprimido para ver a saúde desse cilindro. Aí, galera, ó. Olha só, não tá nem chegando a 10 PSI. Entendeu, galera? Esse aqui tá sendo o pior de todos. Tá ok? Galera, é o seguinte, agora vamos iniciar a desmontagem aqui pra gente ver, né, como é que tá a situação aqui dos anéis, do segmento, pistões, bronzina, enfim. Só desmontando aqui pra gente ter a certeza aí do que foi danificado, devido à falta de lubrificação. Beleza, galera? Fala, galerinha. Aí, galera, ó. Já desmontamos aqui, fizemos a desmontagem, né, do motor do Ford Ka, que é o 3 cilindros, né? Aí, galera, como é que está? Olha aqui, ó. Tá vendo, galera, essa mancha aqui, ó, no terceiro cilindro? Ainda bem que não chegou a danificar. Fez só uma marca só, mas não danificou. Ó, os demais tá menos. Esse cilindro aqui que tava fazendo barulho, né, quando a gente ligava. E o que acontece? Vou te mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Tá aqui os pistões, né? Os pistões tá aqui. Agora o pistão, né? Daqui do terceiro cilindro. Olha só a marca aqui, ó. Ele tendo contato com a camisa. Então nós agora vamos substituir, né, esses 3 pistões. Joguinho de anéis, bronzina, junta, né, do cabeçote. E vamos fazer um servicinho bacana aqui para esse motorzinho funcionar redondo. Tá ok, galera? Agora vamos fazer uma limpeza, né? Limpar tudinho aqui para iniciar a montagem. Que amanhã está chegando aqui pra gente aqui também. Agora já são quase 5h30 da tarde, né? Então não dá mais para adquirir os pistões aí. Mas já fizemos o pedido. Amanhã cedo tá chegando aqui pra gente. Eu vou mostrar pra vocês os pistões de novos aí, ó, anéis, enfim. Beleza, galera? Então agora só vamos fazer uma limpeza aqui e vamos aguardar para amanhã a gente tá iniciando aqui a montagem. Olha só os pistões aqui, ó. Os pistões velhos, ó. Tá vendo, galera, ó?
Chegou a aquecer os pistões. Olha só. Olha só o risco que fez aqui, ó. Do lado do pistão. Na camisa. Camisa lá, conforme vocês observaram, ela não teve problema não. A gente só bruniu ela de novo. E ficou nova. Olha os pistõezinhos aqui, galera. É isso aí. Bom, vamos dar continuidade agora na montagem. Aí os pistõezinhos novos montados. Os anéis. Serviço bem bacana aí mesmo, ó. Tudo standard, tá vendo, galera? Ó, os pistões de standard. Agora vamos iniciar a montagem aqui do cabeçote. Já foi... Aqui, galera, ó. Já foi apertado aqui, ó. Tá vendo? Já foi apertado aqui já as bronzinas, né? As bielas. Então já está tudo no jeito, né? Agora vamos entrar agora com o cabeçote. Depois ir pra parte de baixo de novo, beleza? Aí, galera, o cabeçote já tá no lugar, né? Já foi torqueado, já foi colocado aqui já correia de sincronismo. Tá, pra dar continuidade aqui na montagem aqui. Conforme vocês viram o vídeo, né, anterior aí, já tava já com os pistõezinhos tudo no lugar. Beleza, galera? Então já vamos dar continuidade aqui. Então, finalizando aqui o serviço aqui desse Ford Ka. Conforme vocês observaram aí no vídeo, né, anteriores aí, e pelas fotos, o problema desse carro aqui foi o quê? Foi falta de lubrificação, né, devido ao pescador da bomba ali, ele acabou tampando devido a que a correia de sincronismo, que acabou se degradando aí com a troca de óleo, que não foi específica, enfim, galera. Aí a gente que fez o quê? Trocamos a correia, limpamos a bomba, montamos, esse carro começou a fazer um barulho muito feio, né, batendo, né, pistão. Batemos sede de pistão, galera. Então é o seguinte, a gente fez o quê? Desmontamos de novo, trocamos os pistões, limpamos a bomba, colocamos aqui no ponto, né? De sincronismo aqui. Agora tá funcionando redondo, galera. Agora vamos funcionar ele para vocês olharem aí o funcionamento agora desse motorzinho aqui que ficou filé aqui, galera. Aí, galera, ó, tudo limpinho, ó. Top. Serviço bem bacana mesmo. Aí, ó, que motorzinho, parecendo um reloginho, galera, sem barulho nenhum, ó. E é isso aí, galera. O serviço aqui ficou top. Vocês acompanharam aí, o serviço aqui ficou bacana, ficou bem top mesmo. Agora é só entregar pro cliente. Beleza, galera? Galera, é o seguinte, ó. Quem quiser aí, ó, contatar nosso serviço aí, tem o nosso número aí logo do início aí do vídeo, né? Já tem o nosso número. Pode mandar por e-mail, é só marcar um agendamento aí, que a gente realiza o serviço, tá ok, galera?